agora é a segunda de vez, hein? Lá vai a Suda pra cima e a Suda foi para a colocação. Mate Suda, número 18, a Suda foi para a colocação. Agora vai perder a segunda posição. E assumiu a segunda colocação. Os 5 primeiros, 94, o número 99, o essa é a intermediária encontrada na pista. Atenção, minimão de 65, vai deixar liberado.